Tem vários. É o terceiro já. É o terceiro já, cara. Vai embora tirar a ponte. Vai. Você vai sair a ponte, hein? Talvez. Sai da ponte! Sai daí! Sai daí! Sai da ponte! Sai da ponte! Para a ponte! Sai da ponte! Para o trânsito aí! Para o trânsito! Caraca, vamos passar ali, ó. Vai dar aquele batidão bom lá. Gente, meu pai. Meu Jesus Cristo, Senhor. Olha os travos, olha os travos. Olha os travos. Meu Deus. Olha o ônibus da 1001. Olha o ônibus. Olha o ônibus da 1001 indo embora. Foi embora. Gente, passou debaixo da ponte. Descendo o rio aqui atrás do Super Telefrutas.